4K. Fala galera, apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Rapaziada, estamos hoje aqui na Toyota aqui de Guarulhos, na autorizada. Vamos estar mostrando o novo lançamento, é o Corolla Cross 2025. Teve algumas mudanças e nós vamos estar mostrando para vocês. Curtiu, se inscreva no canal, tem muitos vídeos legais, é um canal aí mesclado, né? Tem miniaturas e carros, então é um canal bem diferente, bem legal. Tem várias atividades aí, Interlagos, lojas de miniatura, projetos de carro, tem muita coisa legal, rapaziada. Então aproveita, caiu de paraquedas, venha visitar aqui, venha conhecer o nosso canal, faça um tour e todos sejam bem-vindos à nossa comunidade e bora lá ver essa novidade aí no mercado, o novo Corolla Cross. Rapaziada, estamos aqui com o Daniel. Olá, bom dia, gente, tudo bem? Quem lembra do Daniel? E voltamos aqui para ver a novidade, o novo Corolla Cross. Né? Já está aqui disponível na concessionária, o carro teve algumas mudanças, né? A principal dela, acredito que seja mais visual, é aqui o para-choque. Teve esse facelift. Parece que não, mas já está fazendo quase 5 anos esse carro, né? Então já teve a primeira mudança. Lançou em 2021, passa rápido. Então a mudança principal aqui foi nova identidade visual do carro, porque esse para-choque diferenciado. Em questão de tecnologia, o carro mantém os faróis de LED, sensor de estacionamento e o TSS, que é aquele sistema de segurança, que cada marca tem o seu nome aí, né? Mas Toyota TSS, e uma novidade dele é que agora o carro para completamente e parte do zero com o piloto automático adaptativo funcionando. Então antes ele tinha uma limitação, que o carro te reduzia até os 30 por hora, te devolvia a condução e você tinha que acionar de novo, reprogramar o sistema. Agora ele para completamente e parte do zero a partir do momento que o piloto for retomado, né? Legal, né? As rodas também agora ele traz um novo jogo, mantendo o aro 18, ficou bem bonita. A gente já tinha visto essas rodas no Corolla XRX, na versão anterior, ali até 23, 24, 24 também, que era aquela cara do híbrido. Então assim, ele traz agora as rodas do híbrido 2024. Era o top de linha, agora tá vindo na versão intermediária, que é a XRE. Na parte interna, onde a gente vai ter algumas novidades, acho que o que mais impacta, todo mundo queria, né, é o freio eletrônico. Bastante gente reclamou ali do freio de pé, Toyota relutou um pouco nos primeiros anos, só que agora não tem como mexer. Colocou o freio eletrônico com auto-hold. Então, vamos dar partida. Carro, painel digital também é uma novidade, veio para melhor, ele é configurável, a gente consegue alterar aqui o visor, conta giro, colocar ali algumas configurações mais legais, mas a novidade principal tá aqui, ó, freio de mão eletrônico com auto hold. Então ele tem aquele sisteminha, quando você tira o pé do freio, ele trava o carro automaticamente, na hora que você acelera, ele libera o freio. Então acredito que essa seja a maior novidade. O multimídia com Android Auto e Apple CarPlay a gente já tinha visto na versão 24, então manteve. Carregador por indução, ele vem agora também de série na versão XRE. Então, de série agora você já tem aqui esse opcional. Acaba sendo ali uma novidade bem positiva, porque hoje em dia quase todo celular já está sendo compatível com carregamento wireless, acredito eu. Acho que as principais novidades foram essas. E atualização do piloto automático, como eu falei para vocês lá fora. Acho que é isso, né? É isso aí. Tá bom, gente? Questão de visual, o carro mantém, por enquanto, a mesma nessa versão. E ele teve uma atualização também no couro. Agora nas laterais de porta a gente tem esse marrom, com um acabamento ali central nos bancos também. E marrom. Uma mudança na parte interna do veículo. E a traseira mantém igual. Aqui não teve nenhuma alteração, o porta-malas também não teve nenhuma alteração, mantém os 440 litros. Legal. É isso, gente. Essa aqui é a versão intermediária. Essa é a versão intermediária. A versão topo de linha, XRX híbrida, XRX 2.0 e GR, a gente não tem nenhuma disponível aqui no showroom. Eu vou ter uma lá embaixo, quer dar uma olhadinha lá depois? Pode ser. A gente vai lá, dá uma gravada ali, porque é surpresa ainda, mas a gente vai abrir aqui um
Primeira mão pra vocês aí. Primeira mão pra ele aqui pra ver como que vai ficar essas novas versões. Mas, meu, tá bonito, não é por nada não, viu? E com umas melhorias que foram muito bem-vindas. Beleza, gente? Eu acho que a novidade é isso. É isso aí, vou mostrar mais um pouquinho do carro pra vocês e a gente vamos lá no segredo mostrar pra vocês, hein, ó. Entrada de ar aqui, ó, marrom, né? Combinando com a faixa aqui, ó, muito legal. Aqui já é o padrão que vocês conhecem, né? Porta-copos, o teto preto, bem legal. Essa versão aqui é tudo manual, né? Não é elétrico. O top de linha, será que é elétrico? Top de linha já é elétrico. Ah, legal. E pra... Top de linha já vem com os bancos elétricos. Ó, muito bonito essa parte aqui, ó. Black piano com prata, né? Ó. Como se fosse uma cor de alumínio, vamos colocar assim. É bem legal. Tudo sensível ao toque, né? O famoso. Aquele é um plástico, mas com... como se tivesse levemente emborrachado, assim. Mas é muito bem feito o acabamento. Aqui você já vê que é soft touch, né? Bem legal. Bora lá, então, dar uma olhadinha no top de linha 2025. E a gente encerra o vídeo. Só não repara aqui que nós estamos no lugar secreto, vamos colocar assim, né? O lugar onde não é para ninguém estar, mas nós estamos aqui para mostrar para vocês, claro, né? Agradecemos muito ao Daniel essa oportunidade. E essa daqui é a híbrida nova 2025, ó. Vou mostrar até para vocês aqui, ó. Então essa aqui tá guardada, nem no showroom foi, né, Daniel? Opa, meu, não tem esse carro pronto entrega, acho que quase lugar nenhum, viu? Algumas unidades aí foram entregues de primeiro momento nas concessionárias, mas tá bem difícil de ver ele por enquanto, né? Depois a gente vai ter mais quantidade, mas acho que só ele pro final de maio mesmo. A diferença dela é o quê? Ela já tá vindo com a grade diferente, né? Aqui ele já tem um acabamento em cinza, seta sequencial, parece lá com a da Rave, né? Já uma novidade no visual da híbrida. É, as rodas também vieram com um novo desenho. Antes todo o Corolla Cross tinha aqui o híbrido. Agora ele vem com o HEV, que é veículo elétrico híbrido, né? As que forem recarregáveis, eu acho que a Toyota deve ter algum planejamento aí, porque a RAV está vindo daqui uns meses aí a PHEV, né? Que é a plug-in. Então eles mudaram a nomenclatura para HEV e talvez as plug-ins vão vir com o PHEV. Então vai ter alguma novidade aí nos próximos meses. Esqueci de destravar a porta, vamos do outro lado. Lanterna aqui também teve uma mudança ali. É, detalhezinho bem sutil, mas que fica legal. Uma novidade bem legal do Corolla Cross. Deixa eu ver se consigo. Deixa eu destravar ela. Não tinha abertura elétrica do porta-malas. Então, as versões topo de linha já tem agora abertura elétrica, que antes era só no botãozinho, e ela não tá com não, né? De série ela já vem com esse bandejão de borracha no porta-malas. É um opcional que vem em todas as versões XRX. Beleza? E eu acredito que o que fez mais diferença é a mala elétrica, meu. Isso faz um efeito gigantesco no cotidiano, né? Então assim, de alteração que veio na híbrida, mala elétrica, os faróis. Ah, tem um LEDzinho aqui, né, ó. Só iluminada. Legal, hein? Aqui, ó, tudo elétrico. Tudo elétrico, o painel digital também vem de GMX, carregador por munição, freio eletrônico, teto solar. A Toyota faz questão de ressaltar que aqui não vai tomada. Entendeu? Porque, acredito que, meu, hoje o híbrido no mercado brasileiro acaba sendo a melhor opção. É, você tem o tanque de combustível pra te atender.
tem a autonomia do motor elétrico para te dar uma viagem ali mais confortável, tendo silêncio e economia em trechos de trânsito mais carregado, e o motor a combustão para te atender na estrada. Elétrico, o pessoal não tá querendo. Por enquanto não. Olha que legal, galera. Aqui tá a nomenclatura, né? Que legal. Tomado. E ela também vem com essas atualizações já do TSS, onde ele reconhece carro, pedestre, ciclista de dia, a manutenção de faixa e também o piloto automático, que para completamente, parte do zero. Agora, será que a gente mostra a outra novidade que eu acho que ninguém mostrou ainda? Tem uma GR ali. Até agora eu tô vendo pouquíssimo conteúdo da GR no YouTube, Instagram. O pessoal tá focando mais na XRX, na XRE. GR não tem quase nada, até porque no dia do lançamento mesmo não tinha nenhuma GR nos showrooms. A gente tá com uma que chegou hoje ali, o carro tá zero, mas dá pra gente mostrar, hein? E aí, vamos mostrar pra vocês? Vamos lá. Vai lá. Eu tenho esse filme aqui, galera. Que bonito, né? Exclusivo pra vocês, hein? Estamos mostrando quase todas as versões aqui. Praticamente mostrando todas as versões para vocês. Isso só aqui no minis.car, hein, rapaziada? Então a gente tem essa nova animação tanto ali no painel do multimídia. Quando coloca no modo Sport agora, faz essa mudança. Aqui também, mostra ele agora. Vamos ligar, ligar de novo. Quando liga o multimídia agora, ele também mostra a versão do carro. Então ele vem uma animação do GR, tanto ali, quanto no painel, quando eu sou no modo Sport agora. É uma diferenciada. Show de bola. E esse aqui é o Cross GR, né? Isso, 2025 já. Com abertura elétrica de porta-malas. Fecha também? Fecha também. Eu acho que essas são as maiores mudanças nesse carro agora em 2025. Mala elétrica, piloto automático que para e anda, né? Completamente. Painel digital, freio eletrônico. São as alterações assim, mais significativas. Qualidade continua sendo um Toyota, o carro manteve a mesma plataforma, a mesma estrutura, potência continua igual. As cores também, a GR sempre vem preto, vermelho ou branco, são as cores da Gazoo Race, né? A categoria esportiva da Toyota. E, meu, que essa é o novo perfil, provavelmente, igual você falou, no Stock Car agora, Corolla Cross, nessa carroceria, vai ser a cara dos novos carros da Toyota na Stock Car, né? É, rapaziada, aí ó, o Corolla Cross vai ser o novo membro de 2025 da Stock Car. Olha que legal aqui os detalhes, ó. Aqui Black Piano. Emblema GR Corolla, olha que legal aqui os adesivos. Os apliques, né? A grade toda Black Piano, por dentro o teto, teto solar Black também. Agora o freio é aqui, né, de botão, carregador de celular aqui ó, iluminado, olha que legal, mas bem bacana, rapaziada, bem bacana mesmo. Costuras vermelhas, né? Aqui tudo meio que as bolinhas em vermelho, costura vermelha. Deixa eu ligar aqui o LED pra ver, ó. Tá vendo? Fundo vermelho, né? Bem legal. Tecido. Aqui, ó. Bem bacana, rapaziada. Aqui também, ó. Tudo soft touch. Mesma coisa que é na frente e atrás, isso é muito bom, ponto muito positivo. É tudo macio ao toque, rapaziada. Porta-copo aqui, olha que legal.
saída de ar traseiro. Galera, muito bacana, um carro assim com acabamento muito bom, viu? Muito bom mesmo. É isso aí. Galera, nós vamos encerrando aqui mesmo no lugar secreto. Ó, dá bastante like aí, compartilha, que isso aqui foi especial pra nós aí, ó. Carinho do Daniel, brigadão. Que é isso, gente. Quem quiser, procura ele. Pode vir, zero, sendo novo, tô aqui pra atender vocês. Novidade sempre tem, então, meu. É isso. É isso aí, pessoal. Obrigado por tudo. Faz um tour aí no canal, que é muita coisa legal. Abraço, tchau, tchau. Fui!